Uma das interpretações é, é interessante de análise é que essas fake news, na verdade elas não existem isoladamente, elas fazem parte de uma campanha orquestrada que usa os robôs, que usa os influenciadores. Então é uma campanha, não é algo é, é, isolado. E, em geral é, percebe-se que essas campanhas levam a uma fragmentação de opiniões essa fragmentação de opiniões diminui a responsabilidade daqueles que têm uma responsabilidade, por exemplo, então um determinado governo não tomou as ações que deveria tomar na época certa em relação à, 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 à COVID, por exemplo, o fato de ter é uma disseminação imensa de, de diferentes opiniões faz com que aquela responsabilidade não seja exigida pela sociedade. E essa é uma das possíveis interpretações.